Olá, estamos de volta com o Pormada e Portas Abertas, discutindo o livro do Walter Longo. E nesse vídeo a gente vai discutir o segundo capítulo, que ele intitula como Foco no Futuro. Né? Sobretudo nós, brasileiros, precisamos ter essa visão ou esse foco no futuro. E aí ele nos critica, né, nós brasileiros, e eu concordo, dizendo que nós temos uma visão curto-prazista. O que é uma visão curto-prazista? É pensar somente a curto prazo, né? Não pensa a longo prazo. E aí a gente percebe isso com as crianças, né? Eu tenho exercitado isso com o meu filho Vinícius. Por exemplo, né, lá em casa tem, sobretudo no final de semana, tem um chocolatinho lá de sobremesa e tal, e tem dois chocolates. Daí o Vinícius quer comer os dois já no almoço. Fala, ó, filho, se você comer, você pode comer um agora e um na janta. Se você comer os dois agora na hora do almoço, na janta não vai ter. O que vocês acham que o Vini faz? Ele come os dois no almoço, né? Ele tem essa visão curto-prazista, né? E a gente acha engraçado, bonitinho, uma criança ter esse tipo de postura, mas muitas vezes nós, homens e mulheres maduros, também nos comportamos como criança de 8 anos no que diz respeito a pensar a longo prazo ou a romper com essa visão curto-prazista. Vamos pensar nos nossos investimentos financeiros. O brasileiro, de maneira geral, via de regra, não tem a cultura de poupar, de investir, né? A gente, chegou o 13º, a gente quer torrar tudo em viagem, comilança. A gente não tem essa cultura do pensar no futuro, do pensar a longo prazo, né? Uma expressão do Walter Longo, a gente pensa no fim do mês, mas não pensa no fim do mundo. A gente pensa só no fim do mês, não pensa no fim do mundo, ou seja, não pensa no que pode acontecer futuramente ou como que eu devo me preparar, né, para as coisas que acontecem futuramente. E aí, para ilustrar isso, ele cita o case da Kodak, né, que já foi bem evidenciado, acredito que todos vocês conheçam, né, a Kodak, que era essa gigante aí da indústria da fotografia, abriu falência. Por quê? Porque eles tiveram essa visão curto-prazista. Enquanto os outros fornecedores, outras empresas estavam pensando na câmera digital, nos smartphones, eles foram na contramão. Eles abriram um laboratório de química, né? Por que o laboratório de química, né? Você que é jovem há mais tempo que nem eu, deve lembrar que quando a gente tirava foto antes, tinha os filmes, né, para revelar. E essa revelação dos filmes era um processo químico. Então a Kodak pensou, opa, essa aí é a tendência, vamos investir nisso, a gente vai bombar. O que aconteceu? 2011, declararam falência. E o grande pecado deles, segundo Walter Longo, é que eles ignoraram uma tendência. A tendência do quê? Do que o digital ia tomar conta. E eles ignoraram essa tendência. E aí o Walter Longo afirma que ignorar uma tendência é adiar um problema. Achei bem bacana essa frase. Ignorar uma tendência é adiar um problema. Por exemplo, o Vinícius, a gente percebeu que está começando a aparecer uns pneuzinhos nele ali, ele está gordinho e tal, e ele adora, como toda criança e todo ser humano normal, ele adora sorvete e adora chocolate, né? Se deixar, ele janta sorvete e almoça chocolate. E aí a gente percebendo, né, esse problema, a gente procura evitar isso, né? Se eu e a minha esposa, nós relaxássemos, nós ignorássemos essa tendência que o Vinícius tem de engordar, de comer de forma errada, a gente está adiando o problema que futuramente pode culminar numa obesidade infantil. Então é preciso não ignorar as tendências, seja na educação do filho, seja no mercado, seja de qualquer forma. E a Pormada faz isso. A gente percebeu que uma tendência do consumidor é comprar digitalmente. É comprar a porta de uma em uma. Então nós aí, uma indústria de mais de 80 anos no mercado, que só vendíamos para grandes construtoras, começamos a respeitar ou a entender essa tendência de vender diretamente para o consumidor final. Por isso que a gente tem inúmeras franquias e showrooms espalhados pelo Brasil todo. Nós temos a venda online, justamente porque é a tendência. A tendência é vender porta de uma em uma, é vender porta para cliente final, mesmo sendo, né, uma indústria que nós somos. E uma outra frase, né, impactante aqui nesse capítulo 2 do livro, o Walter Longo fala mais ou menos assim, ó: a ubiquidade das tecnologias digitais faz com que o futuro se imponha sempre. Né? O que é a ubiquidade, né? Essa palavrinha infeliz aí? Ela quer dizer que a tecnologia digital, ela está presente em todo momento, né? Então não tem como fugir dela. E por ela estar presente, ela impõe o futuro. O futuro fica mais rápido, mais acelerado, né? Por exemplo, a gente no Natal quis dar um presentinho mais analógico para o meu filho, até para que ele faça mais atividades ao ar livre ou saia um pouquinho, né, do computador, né, do game e tal. E a gente deu um ioiô para ele.
né, um ioiô, uma brincadeirinha de criança lá, né, da nossa época. Demos um ioiô para ele. Ele adorou, claro, gostou, brincou. E daqui a pouco eu vi que ele estava no celular. Eu falei, ô filho, não vai aproveitar o brinquedo, né? Acabou de receber e tal. Ele falou, não, pai, eu tô vendo uns vídeos para aprender a brincar de ioiô. E aí começou a assistir vídeo e começou a fazer as manobras e tal. Por que eu falo isso? Porque a tecnologia está presente. Mesmo em brinquedos que não tecnológicos, como o ioiô, por exemplo, as crianças utilizam da tecnologia para poder usufruir, né, desse brinquedo. Então, a tecnologia digital está aí, ela é o futuro, nós temos que focar no futuro, como o autor afirma. E para concluir, eu quero citar uma frase do Larry Page. O Larry Page é cofundador da Google, né? Não fez pouca coisa o homem. E o Larry Page afirma o seguinte: se você não pensa daqui para frente, fica muito difícil existir daqui para frente. Obrigado.